Vamos lá, quem descobriu o Brasil? Jesus. Jesus. Quem foi Tiradentes? Tiradentes. Jesus. Quem é o melhor jogador de futebol? Melhor? Neymar. Neymar? Tá jogando aonde, Neymar? Tá jogando Barcelona. Barcelona? E jogava onde antes? No Brasil. E quem é o governador do Espírito Santo? Do Espírito Santo? É Dilma. A Dilma? É. Ah. Quem, agora eu quero ver, hein? Quem é o goleiro do Flamengo? Felipe. Ah, e Léo Moura joga em qual posição? Hã? Léo Moura. Flamengo. Joga no Flamengo. Muito bom vocês, hein, cara? Agora vamos lá, hein? 14 menos 7. 14 menos 7? 17. 14 menos 7 é quanto? 17. Não ouvi, não ouvi. 17. Isso, muito bom. Esse é o país da Copa. Vocês vão torcer pro Brasil na Copa? Vamos. Vocês estão na escola ou vocês não estão na escola? Estou na escola. E por que vocês não estão na escola agora? Você faltou aula hoje? É. Tem merenda lá na escola? Tem. Tem? É gostosa? É. Ah, pelo menos isso, né? Beleza. Em alcançar uma posição tão importante, está cada vez mais longe de milhões de crianças de todo o Brasil. Crianças que estão na escola, mas não conseguem um bom rendimento. Uma pesquisa feita com 6 mil estudantes das redes pública e privada revelou que mais da metade dos alunos sai da terceira série do ensino fundamental sem saber o que deveria de matemática. Alexandre Garcia, o retrato de um país que vai ter muita dificuldade para crescer no futuro. É, não custa repetir, Márcio, que sem educação não há salvação. Essa pesquisa foi feita com o nome cumprido, Avaliação Brasileira do Final do Ciclo de Alfabetização. É uma prova que foi aplicada este ano a quem concluiu o terceiro ano do Fundamental. Uma avaliação feita, como o Márcio disse, com 6 mil alunos em todas as regiões do país, em 250 escolas públicas e privadas. As privadas tiveram um resultado bem acima das escolas públicas. E no total, descobriu-se que 44% dos alunos não aprenderam a ler e 57% não sabem fazer operações aritméticas básicas, como somar e diminuir. Aí eu pergunto, que escola é essa? Em que o aluno chega ao fim do terceiro ano e não sabe ler e não sabe somar e diminuir? Será a escola em que se passa de ano sem o saudável desafio de uma prova? Sem que haja obrigação de estudar e de ensinar, sem que se avaliem professores e alunos, sem o aprendizado de que a vida que vem pela frente vai testá-lo, sim, no emprego, na profissão. Fica difícil acreditar que o Brasil seja o país do futuro se não se basear na absoluta prioridade à educação. E vejam só, um menino sul-coreano estuda 12 horas por dia entre a escola e o lar. E aqui, Renata,